Boa tarde a todos. Como presidente da Comissão Permanente de Finanças, Orçamento e Tomada de Contas, declaro abertos os trabalhos desta audiência pública para tratar da Lei de Diretrizes Orçamentárias para o Exercício Financeiro de 2022. Compõe a mesa comigo os demais membros da Comissão Permanente, vereadores Ana Paula Torres Santos e Luiz Fernando Batista. Contamos também com a presença e assessoria do diretor jurídico desta Casa Legislativa, doutor Tiago Renato Vaz. Informo que esta audiência pública está sendo transmitida ao vivo pelo Facebook da Câmara, ficando a gravação disponível na mesma página. Esta audiência seguirá o disposto no edital que se encontra fixado no quadro de avisos desta Casa e foi amplamente divulgado no site oficial e nas redes sociais da Câmara. Presente também nesta audiência pública o assessor jurídico do Poder Executivo, doutor José Clênio Ribeiro Mendes, que explanará sobre o projeto de lei número 14 de 2021 e poderá ser interpelado pelos vereadores tão logo acabe sua exposição. Finalizadas as interpelações dos vereadores, procederemos à leitura dos formulários enviados pela população com sugestões, considerações relacionadas ao projeto de lei. Esclareço que esta audiência pública foi aberta a toda a sociedade mariense através do site oficial da Câmara Municipal, com a divulgação do projeto de lei na íntegra e de liberação de formulário próprio para o envio de sugestões, considerações entre os dias 11 e 21 de junho de 2021. Para envio das considerações, os cidadãos procederam ao preenchimento obrigatório do formulário com todos os dados de identificação pessoal, incluindo e-mail e telefones para contato. Porém, não divulgaremos os nomes dos participantes conforme regulamento desta audiência. Os formulários inscritos passarão a compor o referido projeto de lei. Convido agora, para sua exposição, o assessor jurídico do Poder Executivo, doutor José Clênio Ribeiro Mendes. Boa tarde a todos. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, demais vereadores. Boa tarde aos que nos acompanham pelo Facebook. Boa tarde, senhor procurador da Câmara, Thiago. Antes de mais nada, quero dizer que em seu artigo 165, a Constituição Federal prevê três leis de iniciativa exclusiva do Poder Executivo, que são o Plano Plurianual, a Lei de Diretrizes Orçamentárias, objeto dessa audiência, em que estamos analisando a proposta da Lei de Diretrizes Orçamentárias para elaboração do orçamento municipal para o ano de 2022. São essas leis que juntas estabelecem a gestão financeira e orçamentária do município em conformidade com os objetivos da administração municipal, programadas para 4 anos. Fixando nossa atenção à Lei de Diretrizes Orçamentárias, LDO, que precisamos entender que ela reúne detalhes sobre o uso dos recursos públicos no curto prazo, definindo as ações para o ano seguinte. Para isso, fixa o montante de recursos que o governo pretende economizar, traça metas, vedações e limites para as despesas dos poderes, autoriza o aumento da despesa com o pessoal, regulamenta a transferência a entes públicos e privados, disciplina o equilíbrio entre receitas e as despesas, indica prioridades para os financiamentos pelos bancos públicos. O propósito da LDO é manter o equilíbrio das contas públicas, de forma que os serviços básicos continuem funcionando, que haja investimentos e verbas para reduzir a dívida pública municipal. Em termos práticos, a LDO se presta a fazer um alinhamento entre os objetivos e a realidade, ajustando as ações do governo ao que realmente é possível fazer a cada ano, com base no orçamento previsto, considerando que existem receitas vinculadas que sua destinação estabelecida em lei ou termos celebrados entre o município, a União e os estados, ao pagamento de precatórios, receitas destinadas ao custeio de despesas fixas,
manutenção do serviço de pessoal, percentuais constitucionais que devem ser aplicados obrigatoriamente pelo Poder Executivo, sendo 25% para a educação, 15% para a saúde e 6% para o legislativo. A gestão orçamentária e financeira é algo de enorme complexibilidade, mas que regida por leis que acabam por tornar a LDO em um texto com elaboração rígida, com poucos espaços de expansão. No anexo das metas e prioridades, podemos verificar que a proposta delimita que no que serão aplicadas os recursos públicos de forma genérica, tais como despesa com veículos, correios, internet, convênio, aquisição de mobiliários. São despesas entendidas como de manutenção de serviços e programas da administração pública. Além disso, esses anexos contêm as propostas de governo. Entretanto, é importante salientar que no ano de 2021 está sob a regência do plano plurianual do governo anterior. Portanto, não expressa livremente os planos da atual administração. Eu só queria completar as minhas palavras aqui, dizendo que, por motivos inerentes, o contador do município não teve... Não pôde comparecer a essa LDO e pediu para que as perguntas pertinentes sejam encaminhadas por ofício à pessoa dele para ser feitas as respostas. O senhor terminou sua explanação? Já terminou? Então, o expositor poderá agora ser interpelado pelos vereadores presentes, que deverão sinalizar, né, a mim, presidente dessa comissão, o desejo de usar a palavra. Vereadora Ana Paula. Doutor Clênio, boa tarde, seja bem-vindo à nossa Casa de Leis. Eu estou vendo aqui no anexo, metas e prioridades, no item 027, Cultura Mariense, 2.049, manutenção das atividades da biblioteca municipal. A biblioteca hoje se encontra na Escola Municipal Arlindo Zaroni. Então, eu acredito que esse item, manutenção das atividades da biblioteca municipal, ligado à cultura mariense, teria que passar para educação, certo? Porque agora a biblioteca não pertence mais a um prédio separado. Está vinculado à Secretaria de Educação, correto? Correto. Aí tem que fazer, a gente faz a alteração na LDO, certo? Sim, precisa de uma autorização. Tá. Ok, a gente faz essas alterações. Eu encaminhei até o projeto de lei hoje. Obrigada. Mais algum vereador deseja? Bom, Clênio, a respeito do IPTU para 2022, eu teria duas perguntas. Creio que uma delas, então, deverá ser encaminhada ao contador da prefeitura, que seria... Está ligado? Eu creio que a primeira delas, então, deverá ser encaminhada ao seu Eduardo Evaristo, que é o contador da prefeitura, que seria em relação ao percentual de aumento do IPTU para 2022. Sim, vereador, eu peço que seja redigido os ofícios e encaminhado a ele para ele estar respondendo a essa casa legislativa, que é uma pergunta específica, né? Sim. E a outra seria se existe alguma proposta de benefício como exclusão de multas e juros para aqueles que estão em débito com a prefeitura, que estão com o IPTU atrasado. Alguma campanha nesse sentido para poder ajudar as pessoas que estão em débito com a prefeitura, mas o senhor acredita que essa também deva ser encaminhada ao Eduardo? Sim. Sim, até porque preciso fazer uma análise jurídica também dessa questão, porque os outros anos eu sei que foram possíveis. Acredito que a jurisprudência deve tá mantendo, então preciso analisar profundamente essa questão. Ok. Vereadora Ana Paula? Eu acredito que isso tem que ser passado por projeto de lei na Câmara. Das outras vezes que eu pude presenciar, nós temos que aprovar a campanha de IPTU, isenção de juros e multas,
para que o Executivo possa atuar dessa forma, certo? É um trabalho conjunto, é uma proposta de lei do Executivo e a Câmara precisa fazer a aprovação. Ok. Muito bem. Então passamos agora para a leitura dos formulários inscritos. Apenas um cidadão enviou, né, a partir do preenchimento do formulário disponibilizado no site oficial da Câmara, uma sugestão, consideração sobre o projeto. E foi o seguinte: o projeto, a priori, atende às necessidades do município. Diante de um cenário instável, as propostas apresentadas podem melhorar as condições da população. O relator da Comissão Permanente de Finanças, Orçamento e Tomada de Contas preparará um relatório sobre esta audiência pública para ser juntado ao projeto de lei número 14 de 2021. Agradecendo a presença de todos, declaro encerrados os trabalhos dessa audiência pública. Muito obrigado. Boa tarde a todos.